Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Já me cansei e eu já estou aqui na estufa. Já fiz as podas dos tomateiros desse lado aqui, pessoal, e olha que eu já colhi. Colhi pimenta, ó. Colhi e os tomatinhos. Olha minhas mãos, toda suja, ó. Então, gente, eu vim fazer essa colheitinha porque os meus tomates que eu colhi esses dias eu mandei para minha filha, Maringá. A minha filha foi para lá hoje no aniversário e eu falei: leva esses tomatinhos para ela, porque lá tudo no din-din, né? E como vão vocês, pessoal? Tudo bem? Eu aqui estou bem, graças a Deus, recuperando ainda, pessoal, tomando muito medicamentos. E vamos levando a vida, né? Bom, não gosto de falar coisa triste, não. Bora lá aqui, ó. Fiz uma poda drástica aqui porque o pé tava quase no chão, ó. Tá vendo? Tornei a erguer ele, já colhi os tomatinhos que tava tudo bem madurinho. E tá bonitinho aí, ele ficou levinho. Eu vou deixar essa bacia aqui, pessoal. Por quê? Porque tá pesadinha, viu? Tá pesadinha. Eu queria levar giló, não vou poder levar giló, porque a minha cota já deu, né? Então eu não posso colher mais nada. Ó, tá vendo? Amanhã de manhã eu venho colher alface pro almoço. Olha aqui, gente. Carregado de tomate. Olha, tem que subir essa guia aqui. Mas amanhã cedo tem que subir essa outra guia também. E tá bonito os tomates. Eu vou mostrar lá pra vocês. Olha quanta folha eu já tirei. Gente, já tem mais de meia hora que eu estou aqui. Aqui também tem que guiar, ó. Esse aqui não produziu nada devido à brotaiada que deu nele. E não deixou. Olha, a gente tira, tira, tira. Ainda fica broto pra trás. Vou mostrar pra vocês, ó. E aqui também foi podado. Tá vendo? Erguido também. Aqui tá cheio. Tava cheio de broto. Olha o chão. O quanto de broto eu tirei, fiz uma colheita boa aqui. E ainda tô vendo o broto que ficou para trás. Fica assim, gente, não tem jeito. E tirei toda também aquele estalo que vai colhendo, vai ficando para trás. E aquilo lá faz mal pro pé, porque ele também ele puxa a energia dos tomateiros. Ai, aqui já tá dando flor, gente. Olha, os pepineiros não estão tão bonitos, não, mas já vão produzir. Olha, que bonitinho. Os almeirão tá todos bonitos, já tá quase sem alface, mas tem um canteiro ali que daqui a semana que vem já dá para fazer a mudança. Até pedir pro seu Nivaldo colocar, arrumar os canteiros, né? E vamos fazer o replante, né? Por aqui. Vamos ver o que que tem por aqui. Faz uns 2 dias que eu não subo aqui, ou 3, não sei. Olha que coisa mais rica de Deus. É que eu não posso levar. Olha isso aqui, gente. Lindona, né? Aqui tá o meu alho poró, que eu já mostrei para vocês. Que o brócolis não deixou ele sair. Agora ele tá saindo bonito, ó. Tá vendo? Esse é o alho poró. A abobrinha tem bastante. Vamos ver lá como que está os tomateiros. Nossa, gente. Eu tô dizendo para vocês que eu não vim mais aqui depois que eu fiz a poda. Olha os tomates tudo estragando. Nossa, vou falar pro seu Nivaldo vir colher para ele. Olha isso. Por que que ele tá deixando? Eu acho que ele gosta mais do tomatinho pequeno, porque os tomates pequenos ele colhe. Vocês estão vendo? Eu vou tirar do pé o estragado que eu vou separar, vou pedir para ele vir buscar para as galinhas. E já tem broto, gente, olha. Do tempo que eu tirei os brotos, ele já nasceu broto novamente, olha. É bem rápido a brotaiada deles. Então a gente vai guiando ele assim, ó. E ele, pessoal, ó, essas folhas velhas aqui, ó. Não sei cadê minha tesoura, deixei na bacia. Olha, isso aqui também tem que tirar tudo, ó. Essas folhas velhas aqui, ó, tem que tirar.
Olha isso aqui que bonito. Dá pra ver? Não dá. Eu vou tirar daqui pra vocês verem. Vou tirar do tripé. Tá vendo esse pé espalhado aqui de tomate? Tem muito tomate aqui. E vocês também estão vendo o repolho? Tá tirando tudo pras galinhas, viu, gente? Tá dando na parte da tarde e a parte da manhã eles comem ração. Olha isso. Olha isso, gente. Tudo estragado. Esse tá bom. Esse eu não quero. O bicho já comeu. Olha isso. Aqui tá podre. Vou deixar aqui pra levar pras galinhas. Ó, podre. Não passei mais isso daqui. Na verdade, eu não vim. Vou deixar esses bons aqui que eu vou... Vou vir buscar ainda hoje. Olha que lindo. Que maravilha, olha. Tem esse. Olha aqui quanto tomate, gente. Eu vou levar uns 4 pra Rosa. Acho que ele não comeu. Vou perguntar se ela gosta também do tomate grande. Olha aqui que eu ergui outro dia com vocês. Agora hoje eu não vou podar não, que eu já estou cansada. Eu sei dos meus limites, pessoal. Olha quanto broto outra vez. Olha isso. A coisa que eu mais gosto de fazer é tirar broto. Olha o broto que dá na penca do tomate. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui faz um mal pra penca de tomate, gente. Vocês não fazem ideia. É, não deixa, né? O tomate crescer, sabe? Ó. Então, tirando todos esses brotos, ó, como é que entortou isso aqui? Já fez uma curva, olha. Então, eu tenho que trazer aqui o fio e tirar. Ó, tudo tem que tirar, ó, tá vendo? E deixar só o pé mestre que ele vai e vai dando tomate bem graúdo. Mas ele dá muito filhote, muito mesmo. E já tem filhote aqui com floração, ó. E eu não quero. Olha o tamanho. Rápido, né? Parece que foi ontem que eu vim aqui e tirei tudo. Vocês lembram, né? Que eu fiz a capa com a bacia de tomate e um pé de alface. Daí acho que eu não gravei mais. Não pude gravar, gente. Não pude gravar, sinceramente. É muito. Ou foi um. Acho que o penúltimo vídeo que eu fiz, aliás, o último vídeo foi do. Eu tava buscando banana, encontrei, né? O ninho da gansa. Ô, gente, voltaram lá, viu? Ó, seu Nivaldo falou que já tem 5 ovos lá novamente. Eu falei, ah, então se o tio já não levou. Né? Então ela tá lá. Olha que pé de couve mais rica, gente. Lindo demais, né? Grande. Elas voltaram lá sem mesmo um ovo que eu deixei, que eu não deixei em vez, que eu disse para vocês que não ia deixar. Elas voltaram lá. Quando elas gostam de um lugar, elas voltam. Vou tirar aqui, gente, ó. Tá molinho ainda, não precisa de tesoura, só quando dobra que não pode tirar a lasca, né? Mas ele tá com a ponteira fina, eu não vou passar nada. Só vou passar mesmo aqui a calda bordaleza para não dar bicho. Ah, deu bichinho só nos tomateiros de baixo, viu, gente? Ó. Então tem que passar a calda bordaleza, ó, para os bichos não virem. Tão bonitos, olha. Opa, passei um maduro ali. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó, não pode deixar. Eu vou colher esses daqui. Aí eu passo. Aqui tá quase maduro já. Não adianta trazer, gente, algo mais grande, bacia mais grande. Eu não posso carregar peso. E até aquela bacia pequena lá, eu tô achando que tá pesada. Vou pedir pro seu Nivaldo levar pra mim. Esses pequenos aqui a gente tira, viu, gente, ó. Que ele tira a força desses 4 aqui, por incrível que pareça. Então, bora lá passar. Ó. Esse também a gente tira, ó, como é que tá? Tá vendo? Ah, deixa eu colher aqui. Os passarinhos estão. Eles nunca comem tomate. Do tempo que eu planto tomate, eu nunca vi. Ó, isso aqui deve ser passarinho. Tá vendo? Eu vou colher aqui antes de passar a calda, gente.
Ó, mas eu deixo na fruteira, deixo. Ó, olha lá, perdeu quase 1 quilo de tomate, ó. 3, 4, 5, 6 tomate desse dá 1 quilo. Eu disse para vocês que eu não voltei mais aqui. Olha isso aqui. Olha que beleza de Deus, ó. Muito lindo, né? Ó. E uns tomates bem grandes, saudável, gente. Sem agrotóxicos, né? Muito bom. Eu vou deixar ali e pedir pro seu Nivaldo vir buscar a bacia. Eu não quero carregar peso, gente. E levar isso aqui pras galinhas, pros pintinhos, pros patinhos, que eles amam. Ai, tem mais pé pra cá. Vou mostrar pra vocês. Olha esse pé de alface. Olha que benção de Deus. Tá vendo? É assim. Não tô vendo um maracujá. Olha que escuro que tá aqui debaixo. De tanta folha de maracujá e não tem maracujá, gente. Bom, eu nunca fui produtora de maracujá, né? Eu planto por hobby, eu planto por gostar e também é pro gasto, né? Ai, aqui tem bastante. Gente, se vocês soubessem o quanto é bom isso daqui, fazer omelete disso aqui, ó. É maravilhoso quando a gente colocar no feijão. Já comeram? Vou levar uns galinhas para colocar no feijão. Isso aqui tem um ferro muito bom. Espinafre, gente, olha. É a planta do poupai. E aqui, olha, como eu comprei 3 pés, o seu Nivaldo plantou foi aqui, ó. Olha aqui como é que deu negação. Pegou 2 pés, esse aqui também é do grande. Eu falei, planta os 3 juntos. Ele plantou tudo separado. Olha isso aqui. Como é que tá bonita as couves. Todo dia colhe couve aqui para as galinhas. Quanto mais colhe, mais elas brotam. É coisa linda, né? Tem aqui uns repolho novo. Que eu já vou comprar outra bandeja de repolho para. Olha ali! Quanto espinafre! Olha, eu vou mostrar para vocês como os passarinhos estão comendo mamão verde, gente. Os passarinhos estão todos famintos, famintos. Olha aqui, gente. Não é. Ai, não é não. Olha o dentinho. Vocês acham o que que é isso aqui? Isso aqui é um mamão papaya, gente. Um mamão vermelho. Esse aqui, gente, deve ser. É um coati. O bicho que come mesmo. Fruta, né? Olha. Será que ele fica verde assim, esse mamão? Ó, sempre tá meio molinho. Eu não vou levar porque eu não posso levar. Isso aqui eu vou deixar para eles. Ó, essas folhas velhas, tudo tem que tirar. Ó, os mamoeiros sair bonito. Tá vendo? Olha que pé de tomate grande que tem aqui. Olha o que que é tomate no chão. Olha isso, gente. Mas seu Nivaldo não colhe. Eu acho que eles não gostam de tomate. Aqui eu comprei semente de melão. Pedir para ele plantar. É esses melão grandes assim, pessoal, uns melãozão cheiroso, gostoso. Ai, a única coisa que eu queria levar é uma abobrinha bem novinha. Aqui tem uma. Dá para ralar ela. Eu gosto de fazer ela na air fry, gente, muito bom. Gente, eu não fiz nada para vocês de receita de repolho. O repolho tá acabando. Eu vou dizer uma coisa para vocês, também é uma semana em casa, outra semana no hospital, uma semana no hospital, outra semana em casa, gente. Vou falar uma coisa para vocês, tá difícil regularizar a minha pressão, gente. Eu ando toda roxa, não tenho mais veia para funcionar, tá difícil. E vai no cardiologista em Maringá, e vai aqui, e vai no, no na Unimed, gente, tá difícil. É só Deus mesmo, viu? Já mudaram não sei quantas vezes meus medicamentos, trocando de horário. Hoje ela deu um outro pico, gente. Aí eu tomei o remédio que ele receitou ontem, nova receita. Tomei, fiquei deitadinha, ela baixou. Falei, agora eu vou pra estufa. Já que não tá fazendo mais dano, ela só subiu, não deu batimento, não deu nada. Olha que lindo, meu povo, olha.
Olha, gente, pena que eu não trouxe nem uma faca. Não, se eu for levar, eu tenho que levar só ele. Ou vim com o seu Nivaldo, né, para ele levar para mim. Até os tomates, ó, vou deixar aqui. Eu não vou levar. Olha que bonito. Vou deixar essa abobrinha aqui também. Amanhã cedo eu peço para ele pegar para mim. Esse aqui, eu tô com vontade de descer para as galinhas, mas eu tô com a bacia cheia lá já de tomate. Não vou facilitar, gente. De hipótese alguma. Vou ver se tem abobrinha, bem verdinha aqui no meio. Acho que deve ter. Eu quero fazer isso daqui com feijão preto e abobrinha. Olha que bonitinha essa daqui. Ela tá. Olha quanta abóbora, gente. Que benção de Deus. Essa daqui está bem. Ó. Vou levar duas dessa na mão. Ah, lógico que é na mão, né, Maria? Nos pés que não é. Né, pessoal? Olha, para vocês verem. Lembra que eu falei que vinha erguer esse tomate aqui? Que esse tomate aqui é um tomate bastante difícil da gente colher ele. E olha que coisa mais linda de Deus que ele está. Tá vendo, ó? Agora que ele tá começando a amadurecer, do dia que eu mostrei para vocês, ó. Olha isso aqui, gente. Pensa em um tomate que tem açúcar, porque não é possível. A gente espeta isso aqui no palitinho, faz ele como um petisco. Ó, e ele sai todinho da rama, ó. Que bonitinho. Ó. Ai, caiu dois. Não vou deixar, não. Esses são os dos tomates mais caros que existe. Vou pra casa, gente, tomar um banho que eu tô morrendo de calor. E vou embora. Aqui, ó. Essa abobrinha aqui também tá legal, mas não dá pra mim levar, gente. O que que eu faço? Deixar. Amanhã bem cedo eu venho aqui. Os pepinos tá precisando erguer mais. Então é isso, pessoal. Couve eu tenho em casa, repolho eu colhi, foi tudo para Maringá, mandei para minha vizinha lá, mandei para a comadre, mandei para minha filha. Todos que eu colhi. E o seu Nivaldo falou que não tinha mais alface. Olha a alface aqui, ó. Mas acho que é para o nosso gasto agora. Tem mamão maduro lá, mas não vou nem me atrever de ir lá colher. Ó, vou deixar aqui, gente. Vou descer para casa. Esse aqui eu vou fazer a minha pomarola. Tá vendo? Esse eu vou deixar aqui. Só vou levar o espinafre para não pegar peso. Eu não quero correr risco que a minha pressão suba, né, gente? E vou ficando por aqui. Amanhã cedo eu peço pro seu Nivaldo vir buscar para mim assim que ele vir molhar. Chuva nada. O sol nosso já se foi. Olha só, gente, não dá para plantar mandioca, não dá nem para tirar a mandioca, ó. O restante que ficou. Tá vendo? Porque, gente, tá muito seco. Mas é o Deus está no comando, nosso Deus, né? Está super, hiper no comando. A ninhada de ovos ali, nem cheguei a mostrar para vocês. A galinha começou a chocar, o tio já espantou ela do ninho, levou ela para casa, né? E então, assim, os pés do limoeiro tá tudo cheio de floração, tá bonito. E esse mamãozinho aqui eu vou levar ele. Pensa num mamãozinho gostoso esse aqui, gente. Ó, maravilhoso. Ei, pessoal, então é isso que eu quis compartilhar com vocês hoje. Eu fiz um vídeo bem breve. Não soltei mais vídeo porque, pessoal, não pude mesmo, não estava legal. Se eu disser para vocês que eu passei uma noite outra vez no hospital, a noite de cão mesmo, sabe?
E aí fiquei internada até meio-dia, vim embora. Deram alta. Quando foi ontem, minha pressão subiu de novo, eu fui para Unimed. Abaixou a pressão, vim embora para casa, fiquei boa. Graças a Deus. Hoje deu um pico de alta, tomei o remédio, ficou boa. Agora eu vou tomar um banho, as pombinhas. Vou tomar um banho agora e vou se aquietar, tá bom, gente? O meu muito obrigada a todos vocês que me acompanham. Um beijo no coração de todos. Deixa seu like, pessoal. Eu tô vendo aí as curtidas de vocês aos poucos, respondendo aos poucos, tá bom? Que Deus abençoe, um ótimo final de semana abençoado. Ajuda aí no canal a deixar seu like, tá, pessoal? Eu tô soltando pouco vídeo e tá bastante difícil de tocar o canal devido ao meu problema. Tá bom, pessoal? Vamos colaborar aí, assim que eu ficar bem, igual eu falei pra vocês, que tudo vai acontecer de bom, tá bom? Um beijo no coração de todos, ficam com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.